ganhou o sorteio é o Fábio. Ele pediu MD1 aqui na roleta. Vamos ver qual vai ser o prêmio que ele vai ganhar no CSGO.net. Vamos lá. Girou a roleta. $500, papito! 500 fucking dólares. Tela aberta, Marinhas. Ele falou que ele tem aqui 13 bônus points pra obter. A gente tem que depositar no mínimo 26 dólares, mas vai ser, né? Bem mais que isso. Vamos colocar aqui, ó, pagamento pelo Brasil. E vamos depositar com o cupom SAULO 100 dólares 5 vezes. Lembrando, sempre que for depositar, usar o cupom SAULO pra ter os 40% de bônus, fechou? O Marinha falou pra abrir duas caixas de faca e o resto a caixa do rei do Profit. Foi a call do Marinha. Então vamos fazer o seguinte: vamos abrir uma caixa de faca. Nossa, mas que call arriscada, hein, papito? Você quer que abra duas de uma vez, Marinha? Duas de uma numa paulada só? Lembrando, Clã, que uma caixa de faca pra ele vai sair de graça. Por quê? Porque a gente depositou 500 dólares. Com o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, 500 dólares virou 700. Ou seja, ganhou 200 dólares de graça por ter usado o cupom SAULO. E a caixa de faca custa 200 dólares. Então, tipo, tá pum. E aí, ô Marinha, duas de uma vez só? Sim, duas de uma vez. Eita porra. Já avisei que vai dar merda isso. Ai, seja o que Deus quiser. Foi. Para, filha da... Mano, você foi muito louco, velho. Ai, você foi muito louco, mas tá bom. Ih, rapaz. Tá bom, ainda tem 300 dólares pra gente tentar alguma coisa, velho. Vamos torcer pra caixa Saulo, né? Opa, Monster, obrigado pelo... Eu não devia ter perguntado o que ele queria, mano. Eu devia ter ido na minha call, velho. Opa, que a caixa Saulo já ajudou um pouco. Já deu uma frontside, uma aquamarine, uma... Ok, ok. Bora. Mais 5 Saulo. Vamos confiar aqui que os caixa Saulinho vai ajudar. Agora veio uma Hyper Beast. 50. Mais 5 caixa Saulo. Nossa, velho. Ah, aquela caixa de faca, eu não iria, velho. Opa, caralho! Mano, a caixa Saulo salva demais, velho. Olha isso, olha isso. A gente devia ter ido tudo caixa Saulo, velho. Pra que eu fui perguntar também o que ele queria? É verdade. Mano, ó, depositamos 500 dólares, estamos com 500 dólares, só que era pra ter sido muito melhor, velho. Não devia ter aberto essas duas de faca. Não devia, não devia. Mas tá bom, mas tá bom, tá bom. Caixa do Saulo, mano, a minha caixa salvou demais. Minha caixa salvou demais, demais, demais. Vamos vender aqui as coisas de tipo 3 dólares, 7 dólares. Tudo a menos de 10 dólares a gente vende, ó. Tudo que for menos de 10 dólares a gente vende. Bora, bora, bora. Ó, tudo que é menos de 10 dólares nós vende. Conseguimos então mais 60 dólares. A gente consegue abrir mais 3 caixas Saulo e reza, velho. E reza. Vamos. Vamos, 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 vamos. Lembrando que isso aqui é conta de inscrito. Depositei no meu cartão de crédito na conta dele, clã. Ó, veio 30. Agora não foi muito bom. Não vender tudo. 488. É, clã, vamos começar a solicitar aqui as coisas. Vamos pegar essa faca pra ele. Tem como trocar por essa luva. Maravilha. Vamos solicitar essa Gucci. Então já pegamos uma Gucci, uma faca. AK. Não tá disponível essa AK. A gente pega M4A4 Emperor. Essa AK aqui, Aquamarine. Não tá disponível. A gente pega essa Eagle com Micho Dragon, que é louca. Essa AK aqui não tá disponível. A gente pega essa Discoteque. Ai, Salão, por que você não pega outra skin? Porque tem muita skin aqui que vai vir, tá ligado? Essa AWP aqui não tá disponível. A gente pega essa AK Asimov, ó. Pronto, já temos a AK. Essa AK Asimov não tá disponível. A gente pega essa AWP Asimov, mano, ó. Conseguimos AWP Asimov e AK Asimov. Essa AWP aqui, o Wildfire, tá disponível. Vamos pegar essa AK aqui também. Não tá disponível. A gente joga pra uma Glock Vogue. USP Caimã, bonita pra caralho. Mano, essas duas aqui eu vou vender.
22 doll, vou solicitar essa AK aqui também, não tá disponível? Mano, eu vou tentar uma doideira, mano. Você já profitou pra... Você se deu bem até. Por mais que a sua AK de duas caixas de faca, eu odiei, mas respeitei. Eu vou vender e vou fazer uma coisa que eu tava com vontade, que era abrir várias caixas Winalp, velho. Que na minha conta deu God do God do God. Ai, não sei se eu faço isso. Vou abrir uma, só pra não ter nada. Olha o Filt, abriu uma caixa só e ganhou Alp Boom. Mano, dá pra gente ir no aprimoramento também, né, velho? Tentar uma faca aqui também, mais uma. Sair com duas facas, vai. Porque o aprimoramento, mano, é uma tacada, tá ligado? É uma tacada. Deu bom, God? Na teoria, um aprimoramento de 27% é um quarto de chance de você vender, de você vencer, entendeu? Vamos, bora. Foi. Meu Deus. Parou. Boa. Caralho, deu bom. Deu bom, caralho, deu bom. No final das contas, deu God pra caralho, velho. Caralho, conseguimos então dar para o inscrito uma luva, uma faca, outra faca, uma M4, uma Eagle, uma Mac 10, outra AK, Alp, USP, velho. Olha isso. Vamos ver quantos reais no final das contas a gente conseguiu. Lembrando que sempre que você for depositar no csgo.net, usa o cupom Saulo. Ah, ainda tem aqui os bônus points, 18 bônus points aqui ainda. Dá pra gente abrir um Operation Nuke. Vamos ver qual vai ser a da fita aqui no Operation Nuke. Tomara que venha, sei lá, né? O quê? Eita! Ok, uma AUG Chameleon. $6, de graça. Ok. É, tá bom. Mano, vamos meter do louco, velho. Se isso aqui der bom, velho, esquece. 7% por uma faca. Puto! Mano do céu. Aí, ó, clã. Ainda falta chegar a luva. Falta chegar... A Eagle já chegou? Já. Falta chegar só a Eagle, a luva e a faquinha flip. Mano, eu acho que deu God demais. Eu acho que deu God demais mesmo. Vamos ver como que tá essa faca dentro do jogo, mano. Vamos ver aqui agora, ó. Olha! Olha! Temos algo. Não tá tipo Blue Jam, mas tá lindíssima. Float 0,30. Mano, tá muito dourado e muito azul, saca? Mano, eu gostei, sendo bem sincero. Achei ela sensacional. Vamos somar aqui o que já temos. Calculadora. 195 mais 151 mais 337 mais 335 mais 681 mais... Nossa. 216 mais 120 mais 117. Mano, já tem R$2.000 e ainda falta chegar duas skins. Ainda falta chegar a luva e a faca. Cê é louco. Ó, voltou aqui, clã, a luvinha. Vamos tentar solicitar ela de novo. Se não der certo, a gente pega outra skin na troca, né? Mas deu certo. Opa, chegou, ó. Minimal Air, papito. Minimal Air. Caralho, velho. Ele se deu muito bem, velho. Ele se deu muito bem, velho. 600... Ô, louco. R$600 só. Mas, mano, é linda essa luva. Eu achei que valia mais. Mas, mano, é linda essa luva. Olha isso. Float 012. Olha como que essa luva é louca, mano. Olha como essa luva é louca, velho. Nossa, eu acho essa luva muito louca, mano. Essa logo da Hydra, tá ligado? Você é louco, mano. Eu acho God. Eu, Saulo, particularmente, acho, ó, filezão. E a faca voltou, ó, tem como solicitar novamente ela. Ela não tá disponível mais. Porém, pô, dá pra trocar por todas essas skins. Eu acho que a melhor opção pra gente pegar aí pra você é essa Falcon Ultraviolet. Acho que é uma opção muito válida. É, e ainda tem aqui 4 bonus points. A galera tá falando aí pra eu abrir. Então vamos abrir aqui, ó, uma bonus case, papum. 71 centavos. Mano, 1,40. 1,40 vira uma faca? 1,40 vira uma faca? Nem fudendo! Véi! 1%! Cê é louco, irmão! Que foi isso? Mano, eu joguei literalmente... Foda-se! 1% virou faca na conta de um inscrito, irmão! Caralho! Lembrando, mano, isso só é possível porque eu uso o cupom Saulo, né, papito? Cupom Saulo aqui no csgo.net, 40% de bônus padrão. Caralho, mano,
Já tiveram inscritos que eu falei, pô, esse é o inscrito mais sortudo do mundo. Mas não, acabei de conhecer o Marinhas. Ele sim é o inscrito mais sortudo do mundo. Cara, mano, olha o número que caiu, velho. É de 1 a 1 milhão. Tinha que cair acima de 9.845.238. Caiu 9.971. Então podia ter menos de 1%, velho. Se a gente tivesse tipo 0.5, já estaria dando bom. Porra, tudo isso. Mano, a gente já tirou R$3.364 e a gente ainda tem outra faca pra chegar, irmão. Opa, uma nova notificação de troca aqui na conta do Marinhas. Chegou a Navajacla. Mano, a gente ganhou 3 facas. Olha isso aqui. A gente ganhou 3 facas, uma luva. Você é louco. Vamos somar aqui o preço dessa faca. Mais 409. Praticamente R$3.800, velho. R$3.800 na conta do inscrito, velho. Você é louco. O cupom Saulo tá como? Estourado, esquece. Ai, foi God demais. Parabéns, viu, Marinhas? Parabéns de coração. E, rapaziada, que tá assistindo esse vídeo, eu tô ao vivo na Twitch. É lives todos os dias. twitch.tv/sal. Vem que vem participar dos sorteios. Farmar ponto pra trocar por skin na loja. Mano, aqui é sorteio, abertura de caixa. É skin na loja. É profit no site de aposta. É MM. Gameplay de qualidade, é claro. Às vezes. Então é isso, mano. Obrigado por esse vídeo. Tamo junto. Beijão do sol pra todos vocês. E fui! Tamo junto. Beijo.